Bem, no próximo decénio, 80% da população mundial viverá em cidades. Viverá em grandes cidades, ou melhor, em regiões que também são cidades. A cidade-região é, portanto, já uma realidade e até já é uma realidade no nosso país. Tal facto implica que o problema dos espaços verdes deixem de ser espaços residuais de composição de um planeamento zonado, de um mosaico de planos de urbanização, para terem que ser um sistema autónomo na própria cidade. Portanto, esse sistema tem que constituir uma estrutura viável, quanto a custos, e que mantenha a vida. Quer dizer, tem que ser uma interligação da cidade com o campo, o que não é a primeira vez que se faz no mundo, no desenvolvimento da civilização, porque a cidade nasceu da agricultura. Não poderia existir cidade sem agricultura, é histórico, desde o Nilo, da Mesopotâmia até aos nossos dias, como agora não pode existir campo sem cidade. Tal a importância que tem essa cidade como elemento de troca, elemento de cultura. Portanto, estamos no problema em que toda a cidade se tem que apoiar num sistema. Porque terá que se apoiar nas áreas e solos mais aptos para os edifícios e nos solos e áreas mais aptas para o sistema natural, para o verde, para o natural. Todo o urbanismo que se faça sem pensar nestes dois sistemas é evidente que não tem possibilidade de uma utilização da água da chuva, da circulação da água da chuva, tem o problema das inundações, das caves, de tudo o resto, e ao mesmo tempo, quando desperdiça a água para inundações, também não o utiliza para a rega do sistema natural. Portanto, é um contrassenso total. E o mesmo se passa com a presença da natureza, com a circulação da matéria orgânica e com, evidentemente, o esplendor da vida, que é sempre o esplendor do sistema biológico da natureza na própria cidade. Mas para além destes sistemas, portanto, hoje o planeamento das cidades deverá constituir redes contínuas de espaços verdes, podemos dizê-lo, que proporcionem a sustentabilidade física e ecológica da cidade, quer no aspecto da sustentabilidade das zonas úmidas, se olharmos para Braga, para o Rio Oeste, o disparate que foi toda a urbanização de Braga, se olharmos para Coimbra, para as casas construídas nas barreiras e que todos os anos têm problemas difíceis de sustentabilidade. E se olharmos depois para o meio ambiente, para o ambiente, para a vida das pessoas, vimos que as pessoas estão contrariadas, estão prejudicadas por esta urbanização, que falem os que vivem aqui em Lisboa, na zona da Alverca, quando, evidentemente, em relação ao lençol freático do Tejo, etc. Portanto, isto quer dizer que nos dias de hoje, a estrutura natural da cidade deverá ser o prolongamento do campo, que quando entra na cidade, quando está na cidade, deve também assumir as funções, as necessidades da cidade. Portanto, a articulação entre o campo e a cidade é a modernidade dos dias de hoje. É o progresso. O planeamento sistémico, na revisão dos atuais planos diretores municipais, deverá ser uma preocupação básica desse planeamento novo e desse novo urbanismo.
Tal atitude obriga a uma nova concepção dos chamados atuais espaços verdes. A concepção dos novos espaços verdes não consente, por razões económicas, por razões culturais, por razões de desenvolvimento cultural, não aceitam o curativismo e os modelos de jardinamento e arborizações que continuam a preencher os chamados espaços verdes autárquicos. Não são propostas que não têm qualquer proposta de interesse cultural ou mesmo social. Refiro-me ao embelezamento das rotundas, aos arranjos exteriores dos empreendimentos urbanísticos, à plantação de árvores porque interessa plantar árvores porque dá votos, aos caricatos e parques urbanos, aos canteiros de flores e às podas camarárias. Tudo isso, de facto, é do passado, deve ser banido. Pelo contrário, a realização da expansão urbana deverá promover a integração na cidade da paisagem do campo e dos seus valores estéticos ancestrais, que são conquistas da civilização e património da modernidade. A mata, a sebe, a árvore, o socalco, o prado, as orlas, os percursos, a circulação da água, os lugares amentos pertencem à concepção do futuro e também pertencem hoje à cidade, porque esta atingiu uma dimensão e uma continuidade territorial que não pode deixar de ser entendida pelo plano e pelo projeto. Isto obriga e exige dos projetistas uma reformação que reconheça os problemas a resolver na atualidade. Concepção filosófica sobre o sistema natural das cidades, concepção técnica, conhecimento técnico, como se realiza, como se possibilita a existência desse sistema natural na cidade. Quer dizer que cidade e campo são uma única unidade de planeamento. Não há, de facto, cidade e espaço rural. Há cidade e campo como unidades de planeamento. A jardinagem, que se inspirava e recebia experiência da horticultura, e ainda bem, foi uma grande fonte de experiência e de conhecimento, deverá não perder esta raiz, mas deverá também ir buscar à agricultura a razão de ser das suas concepções estéticas para procurar resolver as necessidades atuais da cidade. Tem que reconhecer nos dias de hoje a importância de inspirar-se dos agrossistemas tradicionais e vernáculos, das suas formas e da sua memória. A estrutura ecológica reconhecida hoje pela Lei 380/99 constitui hoje a base institucional da paisagem da cidade. Desconhecê-la é perder-se a cidade do futuro e criar problemas gravíssimos que poderão atingir toda a qualidade de vida das populações e o próprio futuro das cidades. Portanto, temos que rever toda a problemática da concepção do espaço verde. Continuará a ser um espaço de natureza, um espaço natural, mas de uma natureza humanizada. Humanizada com a herança que temos de todo o reconhecimento da humanização a que a agricultura, a silvicultura, a utilização de recursos naturais conduziu. Não tenhamos medo, portanto, que na cidade surjam motivos, surjam situações idênticas àquelas que nós admiramos do campo e que por vezes nos apela para ir para o campo. É preciso que não ser necessário ir para o campo, ter o campo na cidade e ter a cidade no campo.
Isto é, a relação do campo com a cidade tem que ser íntima e estes aspectos dizem respeito na zona, na região de Paris, a áreas de corredores verdes que integram o tecido urbano. A composição do sistema natural na cidade vai preocupar-se fundamentalmente com aspectos silvestres, com aspectos naturais, como os juncos que estão vendo, e com aspectos de plantas cuja utilização é clara, como sejam plantas melíferas e aromáticas. A interligação cidade-campo, isto são aspectos dessa interligação, isto é, na região da Grande Paris, corredores verdes. Sim. Plantas, quer da paisagem natural, como são os juncos, quer da paisagem cultural, como são as plantas melíferas e aromáticas, têm uma presença nos espaços verdes. A agricultura também, evidentemente, figura por motivos pedagógicos para uso, inclusive, das escolas e até noutros espaços para produção, é um dos atributos, a sua existência é um dos atributos dos espaços verdes atuais. Lugares amenos fazem parte, evidentemente, e percursos fazem parte do sistema natural nas grandes cidades, na estrutura ecológica de uma cidade. A própria escultura é um elemento de valorização estética destes espaços. As bacias de retenção para a água das chuvas, a fim de diminuir a sua velocidade de escoamento e não provocar inundações nas zonas críticas, e ao mesmo tempo fazer a deposição dos materiais inertes, é indispensável na estrutura dos espaços verdes. Em Portugal, já há exemplos, como o Val do Silêncio, junto aos olivais, que constitui uma paisagem bucólica, muito simples. A composição mediterrânica dos espaços também poderá inspirar as estruturas verdes da cidade. O lago para ajudar à instalação da vida silvestre, porque é mesmo para isso, é um biótopo.